Olá, meus queridos exploradores e exploradoras do Ark, que também falham miseravelmente tentando encontrar uma lua gigante. Sim, eu sou um desses caras. Mas, basicamente, o que a gente vai tentar fazer hoje? Vocês estão me pedindo muito nos comentários para fazer aquele criopod, que é, digamos, a pokebola do Ark. Então, bora tentar fazer. Aqui, agora, a gente tem criopod vazio e criofrio. O criofrio requer eletricidade para funcionar, mantém os criopods vivos para sempre. Para sempre, ok? Tá, então a gente vai precisar de energia elétrica primeiro de tudo. A gente vai instalar os geradores de energia elétrica na nossa nova casa, sim. Ok, Portal das Árvores Grandes, vou mostrar pra vocês. É basicamente um galpão grandinho que tem minha casa lá. Só isso mesmo. Mas vamos lá. Então, essa aqui é a minha casa. Ela é de pedra agora, à toa mesmo. Vocês pediram pra eu upar, né? Upar não, né? Fazer uma de outro material. E basicamente eu fiz de pedra. Se você entrar aqui, vai ter um salão grande e uma paredezinha aqui pra outras coisas. Eu ainda não sei, talvez possa colocar os criopods aqui dentro, mas primeiro vou precisar de energia elétrica. Eu vou precisar de um monte de coisa, né? Porque eu não tenho nem bancada de trabalho, nem nada nessa casa aqui. Então a gente vai precisar primeiro de tudo dessas coisinhas básicas. Vamos dar uma olhada aqui em energia elétrica. Energia, acho que deve ser gerador que deve chamar. Um maquinário grande que converte gasolina em eletricidade. Então basicamente a gente vai ter que colocar gasolina aqui e gasolina faz com petróleo. Beleza, vamos aprender a fazer isso. O que, que ele custa? Ele precisa de 10 eletrônicos e 25 metais fundidos. Ok. Ele é bem barato, então vou fazer pelo menos uns 5, que eu não sei quantos eu vou usar. Vou pegar isso aqui e bora botar em algum lugar. Acho que do lado de fora. Quase que meu jogo travou totalmente na hora de colocar o gerador, não faço ideia o porquê. Vamos lá então. A gente vai precisar fazer um pouco de gasolina. Coloquei só um pouquinho por enquanto aqui de gasolina, só pra ver como as coisas vão seguir. E deixa eu ver aqui dentro o que, que a gente usa pra fazer essa forja industrial, que eu também já quero colocar na outra casa. A gente usa cristal, metal fundido, petróleo, polímero. Meu Deus, quanta coisa, moleque! Depois de muita logística, conseguimos trazer os 2.500 ferros aqui pra dentro. Foi difícil, hein? Meu Deus do céu, vocês não têm noção. Passaram-se alguns vários minutos aqui. Até eu conseguir botar tudo aqui. Meu Deus, demorou muito mais do que eu pensei que demoraria. Custou muito mais do que eu achei que custaria. Meu Deus do céu, eu cansei de ficar esperando os negócios fazer. Vocês terem uma ideia, para você fazer polímero, você gasta cimento natural. Então, quando eu atingi a quantidade de polímero ideal, eu fui ver e tava sem cimento natural, porque eu tinha gastado tudo. Aí eu tive que fazer mais, e agora eu tô sem quitina nenhuma. Eu vou ter que farmar quitina ainda, eu vou ter que farmar muita coisa, velho. Porque eu gastei demais. Beleza, eu acho que agora a gente já tá em uma posição confortável pra fazer o criopod, certo? Vamos ver o que, que a gente vai precisar pra fazer o criopod. Só pode ser aplicado no replicador tech, caixa de suprimento ou terminal de atributos. A gente vai ter que ir então pra um replicador tech, uma caixa de suprimento ou um terminal de atributos. É, eu acho que eu sei onde tem algumas coisas disso, então a gente vai criar isso aqui, vai pegar esses engramas. E a gente vai levar tudo que a gente precisa, né, as quantidades certas, e vai tentar achar, talvez, esses bagulhinhos. Eu fiquei tanto tempo parado aqui esperando os bagulhos fazer, que eu nem vou teleportar. Eu vou voando mesmo, pra ver se pelo menos acontece alguma coisa interessante, se eu vejo algum bicho interessante no caminho, que realmente cansou ficar ali fazendo nada, velho. Nossa, Big Coco tá bombadaço, olha isso, velho. Eu quero dar uma passada aqui por dentro dessa floresta, porque eu acho que tem uma coisa interessante aqui dentro. Vamos ver se tem mesmo ou se não tem. Ah, aqui tem um Carnotauro Alpha, velho. Perigoso. Eu uma vez tava jogando com um amigo meu em um server, e a gente deu uma andada por essa floresta aqui, e tipo, dentro da floresta tinha aquelas... Tinha uma ruína de castelo, velho. Mas eu não faço ideia onde aquilo ficava. Opa, já... Eu achei uma notinha ali. Não é a ruína de castelo que eu tô procurando, mas já é uma nota. Deixa eu só recuperar toda a minha estamina. Licencinha, bicho. Beleza, ele vai sair me empurrando agora. Tentar ler o mais rápido possível que eu conseguir. Nome Paxcephalo, espécie Paxcephalosaurus leniproelia. Fim do Cretáceo, herbívoro, passivo, selvagem. O Paxcephalo é um pouco enigmático, ele é um herbívoro muito passivo, é mesmo amigável. Muito comum por toda a parte da ilha, mas ao mesmo tempo é um dos herbívoros mais perigosos entre... É, não consegui ler muito rápido, porque aquele maldito me empurrou. Né, seu maldito. Tem que aprender a lição, né? Será que ele dropa carne nobre? Se ele dropar, vai ser muito bom. Beleza. Dropa sim, dropa carne nobre. Enquanto a gente sabe que ele é amigável. Foi o que deu pra ler enquanto aquele cara empurrava. Até um Dilo começar a me bater, né? Olhando em volta assim, parece um local seguro.
Paquicéfalo é um pouco enigmático, ele é um herbívoro muito passivo, é mesmo amigável, muito comum em toda parte da ilha, mas ao mesmo tempo é um dos herbívoros mais perigosos entre os que eu tenho me deparado. Sua cabeça maciça é uma exibição de força bruta e pode matar muito mais rápido do que você imagina. Enquanto o paquicéfalo é geralmente amigável, ele também tem um pavio muito curto. Sua resposta da questão lutar ou correr parece sempre lutar. Uma vez atacado, o paquicéfalo fica extremamente agressivo. Além disso, é um velocista muito rápido. Fugir de um paquicéfalo enfurecido é complicado. O paquicéfalo é uma excelente montaria de batalha para aqueles que querem manobrar um combatente ágil e menor em uma briga. Devido à sua musculatura em particular, ele não pode transportar muitas coisas. No entanto, ele pode se mover com breves e magníficos picos de velocidade, e sua cabeça é simplesmente devastadora. Bem legal, velho. O paquicéfalo a gente ainda não montou ele, né? Se eu não me engano. Olha, tem um lago aqui no meio. Caramba, olha que água bonita, velho. Nossa, que lugar bonito, mano. Olha que água extremamente azul. Nossa, muito, muito louco. Gostei demais. Ali, ó, a ruína do castelo. Parece, né, uma ruína de meio de castelo, assim. Aparentemente, não tem ninguém aqui querendo o meu corpo. Então, vamos lá. Ué? A caixinha abriu, mas não me deu nota. Será que porque eu já peguei essa caixinha uma vez no online, eu não consigo pegar no single player? Enfim, vamos continuar aqui. Nossa, eu buguei muito agora, velho. Eu não faço ideia porque não consegui abrir aquela caixinha. A única explicação é que... Quer dizer, eu abri a caixinha, né? Tanto é que eu ganhei um multiplicador de XP. Só que eu acho que o único pedido que... O único pedido não, o único sentido que pode fazer é porque eu já abri essa caixinha no online para... Sei lá. Que não consigo abrir no single player de novo, muito estranho. Mas beleza, vamos relevar isso e bora começar a dar uma olhada aqui no que a gente pode fazer. Faz um tempinho que eu gravei o último vídeo, porque daí eu ia dar uma olhada nas máquinas e tals. E daí começou minha semana de provas, eu acabei ficando um pouco longe do Ark, e agora eu não lembro mais as máquinas que eu tinha feito e as que eu não tinha feito. Mas enfim, tenho aqui a minha estruturazinha da casa, eu tive que aumentar um pouco, porque a fornalha industrial é gigantesca, velho. Olha o tamanho desse trambolho aqui, ó. Mas ficou legal aqui dentro. Tá, a gente tem só uma expansão gigante, eu já coloquei dois geradores de energia elétrica aqui e a fornalha. A fornalha ela é movida por gasolina, provavelmente eu vou fazer uma outra fornalha aqui, que é a que vai dar conta da produção de gasolina, né? Que essa máquina vai precisar torrar. E é basicamente isso por enquanto. Não tem muito pra mostrar pra vocês, é uma casa bem simples, um quadradão, só pra abrigar minhas máquinas mesmo. Fora dela a gente vai ter aqui vários bichinhos muito loucos, que é aqui onde eu tô guardando agora os bichos que eu tô pegando na neve, mas é isso aí, acho que não tem muito mais o que falar. Essa casa é aquela que fica perto das árvores grandes lá, né, da Redwood. Eu ia tentar fazer os criopodes agora, mas como a gente levou muito tempo fazendo muitas coisas nesse vídeo, a gente achou bastante nota, então eu acho que ele já vai dar um tempo bom de vídeo, e no próximo vídeo então a gente vai atrás das criopodes. Agora eu vou focar em entender melhor como funcionam as criopodes, né, para a fabricação delas, que eu lembro que falava que a gente tinha que ir ou nos terminais ou nos drops, né, que caem do céu para conseguir fabricar ela. Mas então é isso, criopode, para quem não sabe, é tipo uma pokebolinha louca. E esse vai ser nosso objetivo, velho, transformar o Ark em Pokémon, quero nem saber. Tamo junto então, é nóis e falou. Estava eu a caminho do pântano, porque meu... cantil tá quase vazio, eu tava indo pegar água. Aí eu vi umas paredinhas, falei, já devo ter explorado, né, tão perto da minha base. E eu descobri que eu ainda não vi essas paredes e que tem uma caixinha aqui, assim. Onde que fica mesmo a caixinha? Ué, eu tinha vi... Ah tá, fica aqui, não. Esquece. Temos uma Explorer Note não aberta até agora, então vamos dar uma olhada. Plam, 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 plam. Vamos ver sobre quem é. Registro de Rockwell 15, legal, legal. Tô morrendo de fome. Beleza, vou ler rápido pra gente não morrer de fome. Bem, acho que fui mais longe nos meus estudos relacionados ao obelisco que minha perícia arqueológica possa me levar. Uma vergonha, admito. Isso tem sido algo tão bom e revigorante que eu odeio ver que não há mais como. Ah, Rockwell, seu velho tolo. Você parece ter se esquecido das origens dessa excursão. A espeleologia. Você por acaso contou com a hipótese de que pode haver mais artefatos escondidos em algum lugar desta ilha? Olha, primeira menção aos artefatos que a gente precisa, velho. Com certeza. Você não pode desistir antes de confirmar isso. Não, é claro que não. Mal posso esperar para vasculhar as cavernas dessa arca sozinho. Dessa arca? Primeira menção aí ao Ark, talvez.
Talvez alguém possa explorar em meu lugar. Talvez alguém possa explorar em meu lugar. Ou melhor ainda, talvez alguém já tenha explorado. Ele chama o Ark de Arca. Isso ficou muito na minha cabeça, velho. Por quê? Porque, sei lá, olhando biblicamente, talvez, o que foi a Arca? A Arca foi uma coisa que foi, em teoria, foi construída para salvar o mundo, certo? Pelo menos salvar, não sei direito como explicar a construção da Arca. Pelo menos salvar a humanidade para uma reestruturação, algo assim. Enfim, salvar a humanidade. Não toda a humanidade, mas pelo menos perpetuar a espécie, né? E agora ele chama o Ark de Arca. Será que Ark tem alguma coisa a ver? Eu nunca pensei sobre o que significa Ark, né? Mas será que o nome Ark tem a ver com Arca? E que esse mundo aqui, que não faz sentido algum, tem algum objetivo maior? E isso me fez pensar, velho. Dá pra criar várias teorias sobre isso, né? E é legal ficar teorizando aqui. Geralmente eu erro muita coisa, vocês me corrigem nos comentários. É até engraçado de ver. Minha primeira teoria é essa, né? Talvez tenha acontecido alguma coisa com o nosso mundo normal, ou esteja acontecendo, e eles estão tentando criar algo novo. Tentando reestruturar a humanidade em um mundo simulado, não. Não sei que palavra eu poderia usar. Outra coisa que ele falou é sobre os artefatos. Eu lembro que ele já tinha falado de alguma coisa que ele tinha encontrado aqui em Ark. Eu acho que era em uma caverna, eu não lembro direito, e ele não sabia o que era. Não lembro qual era o número desse registro. Mas ele disse que é algo poderoso. E agora ele estava muito fascinado com esse artefato. Então pode ser que ele tenha estudado aquele primeiro artefato que ele achou. E agora ele tenha falado, será que existem outros artefatos? Que seria muito da hora se existisse. Então a gente já fica aqui meio que, sei lá, por informações de vocês, eu sei que os artefatos ficam em cavernas. Porém, eu já explorei uma considerável parte do Ark pelo ar, né? Mas pelo ar eu acho que não é o ideal que a gente faça para achar as cavernas. A gente tem que ir pelo chão, né? É por isso que a gente está construindo um exército de animal. Obviamente porque eu também quero um exemplar de cada animal. Eu já disse isso, né? Então, eu acho que eu estou fazendo um bom trabalho nesse quesito. Geralmente, em cada vídeo, a gente pega pelo menos uma espécie nova. Ou evolui outra coisa, né? Porque, nossa, gostei bastante dessa notinha. E acho que rendeu um belo diálogo entre a gente.